Ei meus amigos do blog! Hoje estou tendo aqui a satisfação, aqui a honra, aqui de conversar com ele, esse médico, esse cirurgião Eduardo Veloso, jovem ele, bonito Eduardo. Satisfação o blog devando falar contigo. Seja muito bem-vindo meu amigo. Diego, eu que agradeço a visita. Eu que tenho que dizer que fiquei muito emocionado quando você me contou sua história de vida, viu? E o que eu puder ajudar para você melhorar. As ordens, tá? Aí, esse aí é o Eduardo Veloso, médico, cirurgião. Ele é ofomatologista. Desde ontem eu tô tentando falar esse nome para sair certo. Mas vocês sabem que eu sou assim mesmo, né? Valeu, dá um beijo aqui nesse homem aqui, aí. Hoje eu vou dormir até mais feliz com o seu beijo, <laughs> viu, Diego? Aí, ó. Diego Luiz pro blog Devando Cordeiro. Valeu, Um abraço, tchau.